vou começar, tá, Mônica? Boa tarde. Vamos iniciar, então, mais um simpósio, Medicalização na Adolescência. Vou chamar os palestrantes que estão ali na sala VIP tomando um cafezinho. Já estão chegando aqui. Então, Paulo Schiller, ele é pediatra e psicanalista, tradutor nas horas vagas de inglês, francês e húngaro, especialista em neonatologia, um dos responsáveis pelo berçário da maternidade São Luís. Ele exerce atividade clínica como psicanalista em consultório há 25 anos. Autor do livro A Vertigem da Imortalidade, uma introdução à psicossomática da Companhia das Letras. E também o José Rubem, de Alcântara Bonfim, sanitarista com formação em medicina desde 1973. Ele atua na assistência farmacêutica da Secretaria Municipal de Saúde de São Paulo e também no Instituto de Saúde da Secretaria do Estado de Saúde de São Paulo. Ele é coordenador executivo da Sociedade Brasileira de Vigilância de Medicamentos. Então, a gente vai iniciar pelo Paulo. Não sei se quer esperar um pouquinho, tem muita gente entrando. Vamos? Acho que podemos começar. Começar? Tá bom. Bom, o que eu tenho a dizer sempre tem uma relação muito estreita com o meu percurso. Né? Eu sou pediatra, na verdade, eu entrei na faculdade de medicina para fazer psiquiatria, era o meu desejo. E aí, no terceiro ano de faculdade, a gente teve a introdução à psiquiatria, e logo aconteceu uma espécie de aula magna, assim, num grande auditório, onde apresentaram para 100 alunos, ali no centro, um psicótico em surto, um esquizofrênico em surto, para a gente assistir. E aí foi ali que eu desisti de fazer psiquiatria. Aí eu me tornei pediatra, e eu já tinha consultório há alguns anos, pediatra, enfim, tradicional, ortodoxo, e estava atendendo no consultório, entra uma paciente com o filho, enfim, entra uma cliente que está trazendo o filho, e ela carregava um livro do Freud embaixo do braço. E aí eu pergunto a ela, mas por que você perde tempo lendo essa bobagem? E ela ficou muito indignada comigo e perguntou se podia voltar uns dias depois para conversar sobre aquilo. E eu disse que sim, claro. E ela voltou, a gente conversou um pouco, e duas semanas depois eu estava fazendo análise. Aí, passados alguns anos de análise, eu comecei a me interessar pela teoria do que estava acontecendo comigo. E, alguns anos depois, eu fechei o consultório de pediatria e abri um consultório de psicanálise. Eu ainda exerço a medicina em tempo parcial. No período da manhã, eu sou neonatologista, eu trabalho num berçário, no Hospital São Luís. Então, o que eu tenho a dizer passa um pouco por essas, né, por essas duas vertentes do meu trabalho. Eu queria também, acho que isso é fundamental, né, parabenizar o pessoal da organização, agradecer o convite. E eu acho que uma reunião, um simpósio desse tipo é absolutamente fundamental hoje em dia. É uma iniciativa corajosa e brilhante, no meu entender. Falta esse tipo de espaço para a gente fazer frente ao que vem acontecendo no mundo psiquiátrico, digamos assim. Em 1966, Lacan, Jacques Lacan fazia uma conferência na Faculdade de Medicina em Paris, na Salpêtrière. Ele foi convidado por um grupo de pediatras e o tema da palestra era o que a psicanálise tinha a oferecer para a medicina, qual poderia ser a contribuição da psicanálise. E ali ele falou de duas coisas absolutamente fundamentais. Uma delas é de que, no entender dele, não era por acaso que a psicanálise nascia, né, na virada do século, em 1900, justamente quando a medicina estava se armando, né, para dar o seu grande salto, a grande evolução da medicina, mas que se dava às custas da exclusão do sujeito do inconsciente, que era justamente quem Freud descobria naquele momento. E a segunda coisa que Lacan disse, em 1966, é que o médico se tornaria em pouco tempo apenas um veículo por onde escoaria a produção da indústria farmacêutica e da tecnologia aliada à medicina.
Essa fala dele causou uma indignação muito grande, um mal-estar muito grande na plateia e também nos médicos que eu tinha convidado. Vou começar a falar inicialmente sobre três publicações a que eu tive acesso recentemente. Eu sei que aqui há médicos e a gente sabe que entre as publicações médicas existem algumas que inspiram, né, mais respeito, são mais respeitadas no mundo da medicina. A primeira publicação é do New England Journal of Medicine, que certamente é uma das publicações médicas mais respeitadas em todo o mundo. Isso é uma publicação de janeiro de 2008, e o título dela é Publicação Seletiva de Estudos sobre Antidepressivos e Sua Eficácia Aparente. A gente sabe que nos Estados Unidos, todo o trabalho de pesquisa que vai ser feito em qualquer instituição acadêmica ou privada deve ser registrado junto ao FDA, né, que é o Food and Drug Administration, equivalente à nossa Anvisa aqui no Brasil. E o que não obriga a que os trabalhos sejam depois publicados. Então, esse trabalho do New England fez um levantamento de 74 estudos que avaliavam a eficácia de 12 antidepressivos. Esses 74 estudos tinham sido registrados junto ao FDA. Eles trabalhavam no conjunto com uma amostra de 12.500 pacientes. E algumas conclusões interessantes essa pesquisa chegou. Que 31% dos trabalhos, ou seja, 23 dos 74 trabalhos, não foram publicados. Não foram publicados. E eles se referiam a 3.500 pacientes. Dos 23 trabalhos não publicados, 22 tinham tido resultados negativos. 37 estudos que tiveram resultados positivos, segundo o FDA, foram publicados. 11, segundo o FDA, tinham resultados negativos, mas foram publicados de um modo que dava a impressão de que o resultado tinha sido positivo. Se eles pegassem o conjunto do que havia sido publicado, a impressão que se tinha era que 94% dos estudos tinham resultado positivo. Segundo o FDA, se todos os trabalhos tivessem sido publicados, apenas metade deles mostrariam um efeito positivo do antidepressivo estudado ali. A gente sabe que 50% é mais ou menos o que se obtém também com efeito placebo, né? E há uma série de estudos mostrando mais recentemente que o efeito placebo e a maioria dos antidepressivos, a não ser em situações extremamente graves, tem uma atuação muito semelhante. O segundo trabalho que eu vou citar é de outra publicação muito respeitada, que é o JAMA, né? É o Journal of the American Medical Association. Esse trabalho é de 2007. Esse trabalho foi um levantamento das relações institucionais, acadêmicas, com a indústria farmacêutica. Ou seja, foi distribuído um questionário para mais de 600 instituições nos Estados Unidos, e o que se demandava era quais eram as relações financeiras entre chefes de departamento e os departamentos propriamente ditos, né, das universidades americanas mais expressivas. Bom, o resultado desse trabalho chegou ao seguinte: 60% dos chefes de departamento tinham alguma forma de relação com a indústria farmacêutica, uma relação pessoal, de consultor, membro de um comitê científico, palestrante pago, fundador, membro do conselho de administração da indústria, de uma empresa, não? Ou tinha ações dessa empresa. Dos departamentos, 67%, como unidades administrativas, tinham relações com a indústria farmacêutica. Das pessoas que responderam, das instituições que responderam, 72% consideraram que a relação do chefe do departamento com a indústria tinha um impacto negativo na capacidade do departamento de conduzir estudos e pesquisas independentes e isentas. Além dessas relações que eles, né, que eles interrogaram, existem outras. Aliás, é importante citar que muitas das respostas que foram negativas foram depois checadas na internet, enfim, de maneiras indiretas, né? Então, certamente, esse trabalho, as respostas, né, o levantamento subestimava, na verdade, a real relação entre os departamentos e os chefes com a indústria farmacêutica. Existem outras coisas, honorários pagos por artigos,
encontros patrocinados pela indústria, conferências, não é? Pagamento por patentes, que é uma coisa que eu vou mencionar um pouco mais adiante de novo, ingressos, presentes e despesas de viagem, né? 60% dos que responderam tinham mais de uma dessas relações com a indústria. A educação continuada nessas instituições, seminários, o trabalho de residentes, assinatura de revistas, softwares, eram todos pagos pela indústria farmacêutica. O terceiro trabalho que eu vou mencionar, talvez o mais importante, é de uma revista chamada Psychotherapy and Psychosomatics, de 2006, uma revista também muito conceituada. Aí foi feito um levantamento para se estabelecer os laços financeiros entre os membros do Comitê de Elaboração do DSM-4, que é o Manual de Diagnóstico em Psiquiatria, e a indústria farmacêutica. A gente sabe que o DSM-4 está agora na sexta revisão, né, de 1994, existe uma nova edição prometida para 2011. Muito bem. Dos 170 membros, né, dos 170 psiquiatras que participaram do comitê de elaboração do DSM-4, 56% tinham ao menos um laço financeiro com a indústria farmacêutica. Porém, dos comitês responsáveis por distúrbios de humor e esquizofrenia e outros distúrbios psicóticos, 100% tinham laços com a indústria farmacêutica. As categorias desses laços eram fundamentalmente financiamento de pesquisas, trabalho de consultoria e trabalho como palestrante pago, né? No encontro anual da Associação Americana de Psiquiatria, em 2004, 54 dos simpósios foram financiados pela indústria farmacêutica. Só para mencionar um pouco os comitês responsáveis por outras patologias do DSM-4, em distúrbios da ansiedade, 81% dos membros do comitê tinham relação com a indústria farmacêutica, distúrbios alimentares, 83%, distúrbios induzidos por medicação, 88%, distúrbios pré-menstruais, 83%. E aqui o que interessa particularmente a gente, distúrbios diagnosticados na infância ou adolescência, 61%. Existe também hoje um outro tipo de movimento nos Estados Unidos, assim, no Brasil também existem algumas associações que congregam determinados, enfim, grupos de pessoas que têm um determinado diagnóstico, né? E nos Estados Unidos são chamados de charities em geral. Então, grupos que congregam pacientes que têm, enfim, pais, por exemplo, que têm filhos com transtornos de déficit de atenção. Esses charities costumam ter sites na internet, publicações, e esses encontros anuais ou semestrais, que são também patrocinados sempre pela indústria farmacêutica, né? Na verdade, nos Estados Unidos aconteceu uma grande virada a partir dos anos 80, depois, com o início da presidência do Ronald Reagan. As relações entre a academia e a indústria se transformaram muito, porque até então, o que era fruto de pesquisa da academia, né, das universidades, que recebiam um grande patrocínio do dinheiro público, o que era fruto dessas pesquisas ficava em domínio público, né? E a partir dos anos 80, a partir da presidência do Reagan, as universidades passaram a ter o direito de vender patentes para a indústria farmacêutica, né? Isso gerou um mercado, né, que movimenta hoje nos Estados Unidos cerca de $400 bilhões por ano. Os antidepressivos e antipsicóticos foram, em 2004, eu acho que hoje mais, foram respectivamente quarto e quinto medicamentos mais receitados nos Estados Unidos. Cada um deles equivale a um consumo de $20 bilhões. O DSM-4, a gente sabe que ele é fruto do modo psiquiátrico de pensar, né? Que surgiu mais ou menos contemporaneamente com o trabalho do Freud, Emil Kraepelin, né? Um psiquiatra alemão, que foi quem decretou que toda alteração psíquica, toda alteração psíquica corresponde a uma alteração cerebral. O DSM-4, não sei quantos de vocês conhecem, mas ele é um trabalho bastante curioso, especialmente do ponto de vista médico. A gente tem alguns princípios em medicina, né, que a gente aprende ali já desde o,
na verdade, o segundo, terceiro ano de faculdade, que martelam o tempo todo para a gente, são alguns conceitos fundamentais. Sempre que a gente está diante de uma multiplicidade de sintomas, o médico deve buscar sempre, preferencialmente, um único diagnóstico que explique tudo que ele vê, né? Tudo que se apresenta diante dele. O DSM-4, do modo como ele está montado, permite com facilidade que o indivíduo tenha mais de um diagnóstico. A segunda coisa, eu acho que é mais importante ainda, é que, tomando o DSM-4 como referência, né, como obra de referência, e ela é no Brasil, o DSM-4, a psiquiatria, é talvez uma das poucas especialidades em que a etiologia pouco importa. Né? O DSM-4 tem um grande elenco de diagnósticos, acho que mais de 300, uma descrição pormenorizada e muito confusa de sintomas, arbitrária na maioria das vezes. Existe, eu já vou citar um livro, existe um livro chamado Shyness, em inglês, de um autor chamado Christopher Lane, que é a descrição de como foi elaborado o DSM-4, né? Como foi composto o comitê, né? O painel de psiquiatras que elaboraram os diagnósticos, como isso funcionava, e é uma comédia de erros, né? Chega a ser cômico muitas vezes, mas os encontros dos comitês, encontros nacionais, de vez em quando eles faziam encontros nacionais com os vários comitês que trabalhavam, eram evidentemente patrocinados pela indústria farmacêutica. Mas voltando um pouco, o DSM-4 é um manual onde não existe etiologia, né? Que é, em qualquer especialidade médica, quando você vai abrir a narrativa de uma doença, a primeira coisa que você vai encontrar é etiologia, qual é a causa. Além disso, a montagem do manual é feita de um tal modo em que um determinado sintoma, se aparecer 3 vezes em 4 meses, ou 2 vezes em 3 meses, ou enfim, é de um modo tal que a cada revisão, quando você muda de 3 meses para 4 meses, ou um sintoma que aparece 3 vezes ao invés de 4, você está falando aí em milhões de dólares. Né? Bom, uma das coisas que saiu do manual do DSM-4, e que é bastante engraçada, é que o painel que trabalhava na Califórnia, por exemplo, concluiu que o Sansão, o personagem bíblico, ele exibia 6 dos 7 critérios para distúrbio de personalidade antissocial. Isso, na verdade, isso foi muito feito, né? Estudos em outros países, com muito poucos pacientes, e estudos históricos, na verdade, para fundamentar, né? Para sacramentar, para dar mais consistência ao manual que era elaborado. Muito bem. Essa avaliação do Sansão ajudava a compreender a história, né? Identificar, talvez, na história, outros líderes que podiam ter o distúrbio de personalidade antissocial. Alguns dos sintomas do Sansão é que ele não sabia fazer planos ou se ater a normas sociais. Ele era muito irritável, agressivo, e isso resultava de um descaso com a própria segurança e dos outros, que é o que está no manual. Eles não levaram em conta o fato de que, depois dele ter sido traído muitas vezes pela Dalila, os filisteus arrancaram os olhos dele, e ele se tornou uma pessoa assim, agressiva depois disso. Essa é uma questão também fundamental, né? da passagem entre medicina e psicanálise. O fato de se descrever, o fato de se conhecer uma alteração orgânica, uma alteração biológica, jamais significa que a gente esteja diante da causa de alguma coisa, né? Jamais. Se a gente parar um médico aí no corredor do hospital e perguntar qual é a causa do infarto do miocárdio, ele vai dizer de bate-pronto que é a obstrução de um ramo da artéria coronária. E aí, se a gente disser para ele, não, mas o cara que teve um infarto, ele acabou de receber um telefonema de uma notícia trágica, em seguida ele teve um infarto. Qual é a causa do infarto? E aí o médico vai ficar um pouco atrapalhado. Ou seja, o infarto do miocárdio é uma catástrofe biológica, né? Enfim, tem alterações orgânicas muito bem conhecidas, mas o fato de a gente identificar isso não significa nunca que se está diante da causa de alguma coisa, jamais em medicina. Bom, para finalizar, eu vou falar um pouquinho então do tema propriamente desse seminário, que é a medicalização da adolescência, mas
A medicalização na adolescência é nada mais do que uma extensão da medicalização do adulto e da medicalização da infância, né? Só para citar, nos Estados Unidos, hoje estima-se que entre 8 e 10 milhões de crianças tomam Ritalina, né? Que é uma anfetamina que, sabidamente, é um estimulante, né? Aumenta a capacidade de concentração, com certeza, em pessoas normais, em jogadores de futebol e também em cavalos. Bom, transtorno de déficit de atenção na infância e na adolescência, né? Que, aliás, agora está se tentando estender também para o adulto, né? Existem algumas associações também, já charities americanas, que congregam adultos com transtornos de déficit de atenção. A criança hiperativa é do dia a dia, é do cotidiano do consultório, né? A gente recebe, enfim, eu recebo o tempo todo esse tipo de criança, muitas vezes encaminhada pela escola ou por algum outro profissional, né? Psicopedagogos, educadores. E eu vou arriscar dizer o que é a criança hiperativa. Eu acho que, se a gente pensar na obra do Lacan, Lacan fez muitas coisas, mas eu acho que a mais importante foi a identificação da importância da metáfora paterna, né? Do lugar simbólico de um pai. Lacan disse que o autismo e a psicose, por exemplo, são resultantes da forclusão, do que ele chamou de nome do pai, né? Ou seja, de algum modo, assim, simplificando aqui, ele identificou o lugar da paternidade como causa de distúrbios psíquicos importantes. Eu diria mais, deixando, enfim, a psicose e o autismo são isso, com certeza, e a referência da clínica não deixa nenhuma margem à dúvida quanto a isso. Mas deixando de lado a psicose e o autismo, eu diria que o comprometimento psíquico humano é diretamente proporcional à ausência de paternidade. E a criança hiperativa, a criança excitada, né, hiperexcitada, é uma das modalidades disso. A criança hiperexcitada é uma criança eroticamente excitada. É a criança que é fruto de uma história em que tem uma mãe muito colada, em termos bem simples, muito grudada, e um pai ausente. Essa hiperexcitação é de natureza erótica e eu diria que nunca vi nada diferente disso como causa, né? Eu arrisco dizer que a criança hiperativa, aí fica para discussão talvez depois de por que isso é muito mais frequente no sexo masculino. Aliás, todas as grandes, né, os grandes males psíquicos são muito mais frequentes no sexo masculino. Alguém poderia pensar que isso é genético, né? São mais prevalentes em determinadas famílias, o que também é um argumento a favor da tese genética, né? Que é uma grande bobagem, porque famílias em que a pobreza segue de geração em geração, não tem nada de genético nisso. Eu diria que em 100% dos casos a criança hiperativa é uma criança eroticamente excitada. Penso que esse atendimento deve ser feito sempre sem medicação, invariavelmente. A medicação não faz o menor sentido, né? Como ela não faz sentido em quase nenhuma circunstância do atendimento em psicanálise, né? Nem mesmo nas psicoses. Também a gente pode discutir depois. Mas é um atendimento que se propõe, pelo menos inicialmente, sempre com os pais presentes, sempre com a família participando. E uma vez identificado, né, essa árvore genealógica, na verdade, sempre é uma história familiar maior, em que a gente tem pais ausentes, né, e, portanto, meninos, homens fragilizados ou impotentes das mais diversas maneiras, é um trabalho que pode ser, enfim, é um trabalho restrito a um prazo bastante curto. A hiperatividade propriamente dita se resolve em poucas sessões, em poucos atendimentos. Eu diria que, às vezes, em um ou dois atendimentos. Quando se encontra alguma coisa assim, mais evidente, mais concreta, né? Que nem é o trabalho habitual do psicanalista, mas algo mais concreto, que é um menino de 4, 5 anos de idade tomando banho com a mãe, dormindo com a mãe, trocando de roupa junto com a mãe, indo ao banheiro com a mãe, o pai dorme na sala ou nem dorme em casa. Um elenco de pequenas orientações já traz um alívio muito grande.
Não sei quanto tempo passou, mas acho que é isso. É, bom, enfim, fundamentalmente era isso que eu queria dizer. Não, a gente fica para a discussão. Não, tudo bem. Só avisando que quem quiser já formular questões, pode procurar a equipe de apoio, questões para o Paulo, tá? Pode começar, Romulo. Eu me sinto muito contente de, pela segunda vez, comparecer a um encontro científico tão relevante quanto este organizado pelo Conselho Regional de Psicologia do Estado de São Paulo. Eu fiquei muito contente e até tinha pedido para o Dr. Paulo Schiller falar antes de mim, porque eu não sou clínico, ou melhor, já fui. E há muitos anos estou dedicado às políticas farmacêuticas, mas o conhecimento de clínica que tive no primeiro terço da minha vida profissional é suficiente, e a experiência acumulada, para que hoje eu exerça atividades de orientação quanto a tratamentos farmacológicos em geral. E entre eles, naturalmente, surgem, com frequência, solicitações de psicofármacos. Como é que eu passo? Oi? Bom, então, em realidade, nós vamos falar sobre as consequências ou o cenário, não é, de consequências do que os especialistas chamam de falta de uso racional. Eu entendi perfeitamente a tese do Dr. Paulo Schiller, e, em grande parte, compartilho com ela. Aqui. Então, creio que umas brevíssimas recordações sobre a boa prescrição devem ser feitas. Este quadro mostra, não é? É um quadro clássico. Aliás, eu prefiro muito olhar a literatura antiga, porque a boa literatura antiga, na realidade, ela é redescoberta mais tarde. Então, vejam que esse autor, Bauer, não é? É um inglês. As metas de uma boa prescrição e seus conflitos, não é, mais comuns. Vejam que é claro que todo médico, estamos falando aqui principalmente de médicos, quer obter o máximo efeito de um tratamento farmacológico, com, nem sempre, o mínimo risco. Os médicos são, em grande parte, tontos. Eles não avaliam, não é, a necessidade de se realmente prescrever um fármaco que tenha o máximo efeito com o mínimo risco, porque a ausência de risco nenhum fármaco tem. Aliás, o próprio médico pode ser um agente, né, de risco. Mas é claro, porque não só ele pode exercer um efeito placebo, e os bons médicos o exercem, como eles podem exercer um efeito nocebo. Evidentemente. É claro que se deve levar em conta, não é, o custo mínimo. Caso contrário, não se poderia, não é, fazer assistência farmacoterapêutica efetiva para massas, não é?
Só se poderia fazer assistência farmacêutica efetiva para os ricos, porque os preços dos fármacos são impostos, né, pela indústria farmacêutica. E os médicos também não olham isso, porque alguém sempre paga. Não é ele que paga, né? E frequentemente não é o paciente que paga, quem paga é o Sistema Único de Saúde. Seja por meio, né, da rede pública, seja por contestação, né, por via judicial. Este quarto aspecto, esse raramente é levado em conta. São as escolhas do paciente. O paciente tem que ser um sujeito ativo da sua recuperação. Se é criança, naturalmente acompanhado dos responsáveis. Então, isso não é levado em conta. Frequentemente, eu percebo que isso é esquecido. Bom, este é o acróstico mais perfeito que eu conheço. Ele está ali, a significação dele em inglês, e naturalmente que é idêntica em português. E são steps, ou seja, são passos. Então, um prescritor ou alguém da equipe de saúde que está, não é, participando do processo terapêutico precisa ter uma clareza completa a respeito dos passos que devem ser seguidos quando se faz uma prescrição farmacológica, seja de um fármaco antigo ou novo. E isto tem que ser rigorosamente obedecido. Em primeiro lugar, tem que se pensar na segurança. Não é no efeito, é na segurança. Em segundo lugar, é o efeito, ou seja, aquele máximo, não é, efeito. Só que este efeito, não é, em segundo lugar, a recepção, não é, deste tratamento, não é, para o paciente. Em terceiro lugar, a efetividade, que é algo mais do que, não é, a eficácia. Infelizmente, não tenho tempo para discorrer sobre isso. Depois, o preço. E, por fim, a simplicidade de uso. Na maioria das vezes, não é, eu que trabalho em comissão, na Comissão Nacional de Seleção de Fármacos para o Sistema Único de Saúde, eu faço parte de uma equipe, que eu me orgulho muito da equipe que eu faço parte, e que produz a Relação Nacional dos Medicamentos Essenciais, a RENAME. Faço parte dessa equipe, sou um dos membros mais antigos, desde 2006. Esses trabalhos todos, que eu estou citando, tem na nota de rodapé, a maioria deles tem disponibilidade gratuita. Esse trabalho mesmo, que é um trabalho maravilhoso, é de dois farmacêuticos ingleses, não é, de 2005, da revista de Pharmaceutical Journal. Bom, dando um salto, não é, eu peço a atenção de vocês para, não é, o chamado, assim designei, há muitos anos, comércio da doença. Porque eu, é uma foiteza de tradução da minha parte, porque a expressão em inglês é mongering disease, ou disease mongering. Mongering, em inglês, já é um comércio fraudulento. Mongering, qualquer coisa. Então, se criou essa expressão em inglês, já tem mais de 10 anos, não é? E se fala de doenças fabricadas, de produção de doenças. Eu achei que nós deveríamos ter uma tradução mais compreensiva. Então, designei isso por comércio da doença. Olha, todas essas doenças aí, não é que elas não existam, ou síndromes, muitas delas não são nem doenças, não é?
podem até existir numa proporção muito limitada, mas elas foram extraordinariamente expandidas pela ação da indústria farmacêutica neste cenário, não é, que o Dr. Paulo Schiller acabou, não é, de comunicar a vocês. Então, disfunção sexual feminina, disfunção erétil, sino das pernas inquietas, insônia, transtorno bipolar, distúrbio de déficit de atenção, distúrbio de ansiedade social, sino do intestino irritável. E tem muitas outras. Quais são? Esta é uma observação de um jornalista, que eu achei uma das coisas... Já li muito sobre esse assunto, não é? Mas essa observação desse jornalista, de 2006, eu achei perfeita. Aceitando por um momento as alegações da indústria sobre o número de pessoas que sofrem destas 8 doenças, um simples cálculo mostra que 93% de homens e mulheres adultos nos Estados Unidos sofrem de pelo menos uma delas. Juntando umas poucas condições, como depressão, perda da densidade óssea e distúrbio disfórico pré-menstrual, os números da indústria fazem com que virtualmente todo americano tenha uma doença com necessidade de um tratamento. Então, não tem saída isso. Há anos que é assim. E nós, né, que recebemos uma influência extraordinária, né, da medicina americana, não só nas edições científicas, mas também nos meios de comunicação de massa, estamos, né, engolindo isso sem reflexão. Eu digo nós, a sociedade brasileira. Bom, estas são reações, não é, que já existem em muitas partes do mundo. Nenhuma reação sistemática, não é, está sendo desenvolvida, não é, no país com uma, digamos assim, uma agenda, não é, determinada. Esta iniciativa do Conselho Regional de Psicologia, que já data de uns 2 anos, pelo menos, é algo extraordinário nesse cenário. Nós temos que discutir as consequências econômicas e sociais do comércio da doença. Então, este trabalho aí é um trabalho excelente, com disponibilidade gratuita, do Singapore Medical Journal. Olhe, tem vida inteligente do outro lado do planeta. As pessoas acham que Singapura... Isso. Pois eles estão muito mais avançados do que a gente. Isso por eu não queria citar literatura americana, nem australiana, nem canadense, que são maravilhosas. Muito bem. Então, olha. Então, esse trabalho é de 2007, a criação da doença, patrocinada por cooperações, provavelmente crescerá nos próximos anos. Está crescendo a velocidades impressionantes. Bom, então, olha, o primeiro passo para combater o comércio da doença é ter um genuíno desenredamento de profissionais de saúde com relação à indústria farmacêutica. Se o profissional de saúde, e aí eu me refiro particularmente ao médico, ele não cortar os laços com a indústria farmacêutica, está literalmente condenado ao inferno. E dele jamais sairá. Então, há muito material excelente disponível na internet sobre, né? Olha, o Dr. Paulo Schiller, sobre outros ângulos, disse exatamente isso que está aqui. Médicos devem desenvolver capacidade para análise de artigos de revistas e comunicados de pesquisa e deveriam evitar ser enganados pela apresentação e interpretação de dados com vieses. Olha, Richard Smith, que foi o editor do British Medical Journal durante muitos anos, e a Márcia Angel, que foi o editor, não é, da
New England Journal of Medicine, que tem um livro maravilhoso chamado A Verdade sobre os Laboratórios Farmacêuticos. Editora Record, Rio de Janeiro, Editora Record, 2008. Olhe, nenhuma pessoa que tenha, sabe, que perceba, não é? Que perceba que é preciso azeitar o bestunto, não pode deixar de ler esse livro. Eu li esse livro quando ele saiu em inglês, em 2004, final de 2004. Eu achei extraordinário que menos de 3 anos tenha saído em português. Olhe, pode esquecer todos os seus... qualquer outro livro que tenha relação com medicina por 2 dias. Leiam esse livro, que vocês vão ler os livros de medicina com outro olhar. Muito bem. Prosseguindo. Olhe, PLOS Medicine é uma série de revistas, todas com acesso gratuito. Em 2006, não é, saiu um número temático, não é, só sobre o comércio da doença. Olhe, uma das coisas mais difíceis que eu vi, eu já estou com quase 38 anos de formado. Olhe, ensinar médico a ler revista farmacêutica é uma tarefa hercúlea. E eu digo que não é só hercúlea, não. É uma tarefa de Sísifo. Olhe, médicos e outros prescritores devem desenvolver uma capacidade de analisar o material de propaganda apresentado pela indústria. Se o médico não for treinado nisso, o médico e os demais profissionais, é claro, se ele não for treinado, nada vai para frente. Nada. É inútil qualquer esforço de tentar convencê-lo de que ele está prescrevendo um fármaco novo que não é nenhuma novidade terapêutica. Pelo contrário, pode ser prejudicial, é mais caro e enganador. Bom, isso aí são providências que são tomadas pelo Conselho Regional de Medicina, né? Que eu sou obrigado a pagar, não é? Todo ano. Mas é claro, Então, o Conselho até que tem tomado algumas atitudes progressistas, mas acontece que, quando toma uma atitude, o problema já está estabelecido, enraizado, e é... Não é, Paulo? Você que é médico sabe disso, e médico clínico sabe disso. Então, sabe, é muito bom, a gente deve louvar que eles estão preocupados com propaganda. Não é? Agora, no final desse mês, vai ter um debate no Conselho Regional de Medicina, não é? Não é? Sobre a influência da propaganda na atuação do médico. Ora, eu fui duas vezes, há anos atrás, conversar com os conselheiros do Conselho Regional de Medicina, sabe? Ah, suas ideias são ótimas, mas elas são difíceis de serem aplicadas. Não tem dificuldade nenhuma. É só uma questão de querer. E eu não chamo isso nem vontade política. Eu acho que é uma questão de honrar uma profissão. Uma profissão não pode ser uma correia de transmissão de nenhuma corporação. No caso, as corporações econômicas. Porque a indústria farmacêutica, ela existe não para produzir saúde, ela existe para produzir lucro. Não é? Se secundariamente tiver algum fruto, não é, sanitário, ótimo. Mas não é essa. A indústria farmacêutica é uma indústria como outra qualquer. Não tem nenhuma distinção. E produz um produto, não é, frequentemente ruim e pior, danoso. Bom, isso depois vocês vão ver. Olhe, essa foto eu tirei há muitos anos. Continua assim, hein? Não foi limpa. Esse busto não foi limpo. É na entrada da primeira faculdade de medicina do país. Faculdade de Medicina da Bahia. 1808, não esqueça, hein?
Dom João chegou aqui e foi fundada a Faculdade de Medicina. Então, isso é o busto de Hipócrates. Olhe, no livro das epidemias de Hipócrates, no capítulo 5, tem uma frase que é o postulado. O postulado não é do exercício da medicina, é o postulado de um exercício, não é, da vida. Antes de tudo, não causar dano. Está aí em 6 línguas. Bom, isto aqui é definições de uso racional, vocês podem ver isso depois, o que é uso racional. Isso aqui é um site maravilhoso, não é, da Lenita Van Marker, viu? É, na OPAS, não é? Nossa, a Lenita Van Marker é a nossa principal farmacologista clínica e foi o primeiro brasileiro que tomou assento no Comitê de Peritos da Organização Mundial de Saúde para a seleção dos chamados medicamentos essenciais, ou seja, os fármacos indispensáveis. É uma honra que nós tenhamos, sabe, uma brasileira tão capaz quanto ela. É uma honra. O livro dela, Farmacologia Clínica, Fundamentos da Terapêutica Racional, está na 4ª edição, saiu o mês passado, é um calhamaço de quase 2.000 páginas. Podem gastar um bom dinheiro e comprá-lo. Bom, isso aí eu traduzi, é uma revista alemã, muito excelente, não é? Um boletim independente alemão, naturalmente eu não sei alemão, mas traduzido do inglês, porque eles fazem edições bilíngues, não é? Então veja bem. Orientação sobre produtos farmacêuticos pode ser obtida de médicos e farmacêuticos. Mas cada vez mais pessoas querem descobrir por si mesmas. É isso que vocês, todo dia vocês atendem pessoas, naturalmente, com uma certa escolaridade, não é? E que já vão com diagnósticos, já vão com indicações terapêuticas, já vão com tudo. É uma coisa impressionante. Não é verdade isso? Eu vim com tudo, né? Até as opções, se não der certo aquilo, já tem a opção. Há boas razões para fazer isso. Mas é acerca dos benefícios e riscos possíveis de remédios que elas estão inclinadas a tomar. Há boas razões para fazer isso. Médicos estão, algumas vezes, sob intensa interferência de propagandistas e outras atividades de propaganda da indústria farmacêutica. Especialmente nos países em desenvolvimento, o acesso à informação independente e atualizada é escasso. Agora, nem tanto, porque a internet hoje nivelou tudo. Muito bem, mas o problema é esse. Um paciente informar-se por si próprio é útil no contexto de melhores resultados para a saúde. Mas não é fácil obter boa informação. Por que não é fácil? Não é porque ela não exista. É porque é preciso saber pesquisar. E você só encontra aquilo que você antecipadamente está procurando. Você já tem um vislumbre do que você vai procurar. E ter o hábito, né, de ter uma relação constante, não é? Quase visceral, com as boas fontes de informação. Bom, isto aí é uma declaração muito importante, uma das melhores que eu já vi, não é? No cenário sanitário, viu? Não vou comentar ela, está na página, nossa página da Sobravima está sendo mudada, mas vocês, rapidamente, vocês encontram a declaração de Erice, quanto sobre a comunicação de informação como a segurança de fármacos. Obrigação de todo profissional de saúde. Não é necessário que seja médico, cirurgião, dentista ou enfermeiro, não é? Quer dizer, profissionais que lidam mais com remédios. Não, todo profissional de saúde tem a obrigação de fazer comunicados claros, não é? Numa linguagem compreensiva, não é? Para os seus pacientes, clientes, usuários, ou a terminologia que queiram usar. Então, por favor, leiam essa declaração na página da Sobravime,
www.sobravime.org.br. Bom, isso aí é para mostrar, não é? Ah, esses são os psicofármacos que vocês conhecem, não é? Da Renam 2010. Houve muito pouca mudança em relação à relação 2008, não é? Então, os anticonvulsivantes, os antidepressivos, os estabilizadores de humor, doença de Parkinson, antipsicóticos, ansiolíticos e hipnossedativos. O problema, vou andar rapidamente, é o seguinte: benzodiazepínico, ou seja, tranquilizante, não é? Hipnossedativo, a OMS há muitos anos diz que é para usar em casos raríssimos. Uma ansiedade extremamente grande. E por um período que não pode passar de 4 semanas. Não é essa a nossa realidade. Eu vejo, olha, não é fácil descontinuar o tratamento de uma pessoa que está há anos tomando um benzodiazepínico. Não é fácil. Então, este é um trabalho brasileiro muito bom, de 96, ou melhor, de 2006. Bom, isso aqui é um trabalho que vocês encontram na Secretaria de Saúde, né? Menu da Prefeitura, Secretaria de Saúde, aí vai na assistência farmacêutica. Olha, eu gostaria de ter tempo para me estender na análise desse trabalho, que tem 8 páginas, fui eu que escrevi, sobre o uso de antidepressivos da atenção básica. Olhe, na maioria das vezes, antidepressivo da atenção básica não tem valor nenhum. Não estou dizendo que não possa ter em situações em que é importante que o, no caso, o psiquiatra ou o neurologista, não é? Ele tenha um bom conhecimento, não só de clínica, mas de farmacologia, e de farmacologia clínica, para usar bem um antidepressivo. O que eu vejo é o seguinte, eu converso até com meus colegas, eu tenho colegas de trabalho que são dependentes de antidepressivos. Tomam todo dia, faz anos que tomam, acho que não vai fazer mal nenhum, não é? Mas eu vejo que faz, eu vejo. Bom, então, esse é um trabalho extenso, não é? Que começa com uma análise notável, não é? De um psiquiatra e epistemólogo, não é? Grego-americano. Muito bom essa apresentação que eu apresentei. Eu comecei citando esse autor, que é um autor fabuloso. Bom, e agora? Bom, isto aqui é uma coleção, eu peguei somente umas 3 ou 4 imagens, isso é uma coleção que eu tenho, faz tempo que eu preciso atualizar essa coleção, essa aqui é de 2002, não é? Quando o metilfenidato estava, não é? Os primeiros meses, poucos anos, metilfenidato no Brasil é de 2000 para cá, então veja bem. Essa outra também já é de 2004, já não tem aquele gracejo lá, viu? Aí o gracejo voltou agora em 2006 e eu parei por aí, né? De fazer pesquisa. Olha, quando você pega uma propaganda dessa, você tem que usar uma lupa, não é? Desse tamanho, para poder ver a informação incompleta e muitas vezes errônea que está sobre as indicações de uso, precaução, efeitos adversos, indesejáveis, etc. Bom, isso aí é o produto Ritalina, registrado na Anvisa, não é? E o produto Concerta, que é com C, viu? É com C, Concerta com C. Bom, aqui são observações importantes farmacotécnicas sobre o metilfenidato. Olhe, as cápsulas, elas, quando empregadas adequadamente, é claro,
elas são melhores do que os comprimidos, hein? Claro, porque os comprimidos podem levar o risco de obstrução gastrointestinal. É. Então, um doutor que prescreve metilfenidato em comprimidos, ele não conhece de farmacologia. Muito bem. Olha, aqui é o trabalho da Lenita Van Marker, lá no site da OPAS. Pode escrever DHDA, OPAS, Lenita Van Marker, aparece, viu? Aparece esse trabalho dela, que é excelente. Há muitos trabalhos importantes em todas as partes do mundo, mas eu valorizo muito a prata da casa, vocês já perceberam, né? Bom, isso aí é para mostrar para vocês que há uma preocupação antiga sobre os riscos cardíacos do metilfenidato. Isso não é história, não é? Não é história. Isso aí são da... Isso aí foi um primeiro levantamento que eu fiz, não é? Em 2006, um comitê ad hoc da FDA examinou no banco de dados de farmacovigilância dos Estados Unidos 160 notificações de morte de pacientes que tomaram metilfenidato. Porque tem ação na frequência cardíaca e, naturalmente, na pressão. Bom, aí tem as mortes súbitas que houve nesse período de 99 a 2003, não é? E depois, quem morreu, não é? Quem morreu. Muito bem. Só uma minoria de pacientes tinha uma normalidade da necroscopia, não é? E aí é o seguinte, olha, 8 eventos cardiovasculares graves, mas não fatais, foram notificados entre 99 e 2003, em crianças com idade média de 11,5 anos. Um acidente vascular cerebral, uma síncope e 6 casos de arritmias cardíacas. Outras 11 notificações envolveram adultos. Esse risco de efeitos cardíacos ameaçadores da vida é uma razão adicional para se reservar a prescrição de metilfenidato para um subconjunto específico de pacientes que realmente necessitem de um fármaco. Então, para começar, quem faz farmacologia clínica, farmacoepidemiologia, há muitos anos recomenda que o uso de metilfenidato tem que ser cuidadosamente selecionado. Quer dizer, nem toda criança com diagnóstico presuntivo de déficit, não é, de atenção e hiperatividade, não é, precisam receber metilfenidato. De jeito nenhum. Bom, aqui está a bibliografia. Bom, a prescrição de metilfenidato tem que ser regulada, a exemplo da iniciativa da Secretaria Municipal de Saúde de São Paulo, que exige do prescritor preenchimento de um questionário de avaliação de critérios para diagnóstico. Olha, esse instrumento aqui, viu? É um instrumento, ele é muito, muito impreciso, viu? É um instrumento que tem base, não é, adaptado, base internacional adaptada para o Brasil, mas é um instrumento impreciso. Isso é para, pelo menos, avisar o médico que, sabe, alguém está de olho no que ele está prescrevendo. No fundo, é isso. Porque, na realidade, o metilfenidato, por exemplo, no Reino Unido, não é, onde se exerce, não é, uma medicina muito qualificada, eu acho, viu? E há uma preocupação muito séria sobre o uso racional de qualquer coisa, né? O metilfenidato só pode ser prescrito por um especialista que tenha um treinamento, uma capacidade, não é, reconhecida no uso desse fármaco. Não pode ser prescrito por qualquer médico no Reino Unido. Nem tampouco por qualquer psiquiatra, nem tampouco por qualquer pediatra. O acompanhamento, sim, é feito por psiquiatras ou pediatras, mas quem institui o tratamento é um especialista no uso desse fármaco, porque trata-se de uma anfetamina. E, além disso, o entorno
o entorno. O uso do metilfenidato, o uso farmacológico, ou da tamoxetina, ou de qualquer, não é? São os dois principais fármacos. Ele é feito no contexto de um atendimento global, psicoterapêutico, psicológico. Não é o fator mais importante. Quando é que chegaremos a isso? Bom, isso aqui, para terminar, eu queria dizer para vocês, esse estudo dinamarquês, 3 minutos, esse estudo dinamarquês de 2010, agora, do meio do ano, um elevado número de sérias reações adversas a fármacos notificadas com relação a remédios psicotrópicos em populações pediátricas, aqui faltou a separação, deveria ser uma preocupação para os profissionais do cuidado da saúde e médicos, considerando o elevado número de efeitos defeitos congênitos, não é? Que foram notificados, maior cuidado tem que ser dado, tem que ser levado em conta quando, não é, se prescrever esses fármacos para grávidas. Olhe, metade está aqui, ó, do total, quase 20% das notificações adversas foram feitas em crianças do nascimento aos 2 anos, não é? E metade delas em adolescentes, especialmente por causa de antidepressivos e psicoestimulantes. Psicoestimulantes, leia-se, metilfenidato, na maior parte dos casos, e a tamoxetina. Quer dizer, isto eu estou falando da Dinamarca, onde existe farmacovigilância. O sistema de farmacovigilância no mundo começaram nos anos 60 lá. Quanto chão eles já percorreram para poder editar um trabalho desse? Vai passar quantas décadas para que a gente possa saber as consequências do uso de metilfenidato em circunstâncias, acho, muito mais criteriosas do que são feitas no Brasil. Eu não acredito que um médico dinamarquês, ele tenha um conhecimento, não é, inferior ao médico brasileiro. Não acredito. Para mim, ele tem um conhecimento superior. Sempre. Bom, isso aqui é um trabalho muito interessante que mostra a efetividade do tratamento combinado, né, de metilfenidato, não é, com uma terapêutica de comportamento. Viu? É um estudo feito em Hong Kong, um trabalho recente também. Viu? Apoiou a necessidade. O uso isolado do metilfenidato é péssimo. Péssimo. E se for feito com terapia de comportamento, você pode reduzir em muito as doses, o que é uma grande vantagem, porque causa menos efeitos adversos. Quanto maior a dose, maior o efeito. E eu realmente já fui alertado que meu tempo estourou, não é? Mas eu quero dizer para vocês o seguinte. Não sei se vocês conhecem esse cartoon, não é? Digam não às drogas. Já tomaram sua Ritalina hoje, crianças? Sim. Por que deixar o governo drogar mais crianças? O problema não é o governo só. Viu? Então, veja bem, os limites entre uma criança que pode ter, né, transtorno de déficit de atenção e uma que não pode, são tão imprecisos, viu, que é uma temeridade não se fazer uma reflexão profunda antes de dar um anfetamínico para uma criança ou um adolescente. Bom, e aqui isso está
é um belo documento da Acción Internacional por la Salud, que é uma rede latino-americana, né? A Sobravime faz parte dela, viu? Vocês podem depois tomar conhecimento disso, porque isso acho que vai ficar disponível aí para vocês. E aí, viu? Olha, e aí eu termino dizendo o seguinte: estamos diante de um cenário em que os interesses comerciais dos produtores e distribuidores influem sobre o modo de entender a saúde e a doença, estimulando ou reforçando nas pessoas a noção de que, ante qualquer problema que possa ser considerado mal-estar ou inadequação social, é necessário um comprimido, uma injeção ou qualquer tipo de remédio. A racionalidade terapêutica poderia estar perdendo a batalha diante do poder econômico corporativo. Muito obrigado, e depois vocês olhem essa charge aí. Bom, eu vou ler aqui algumas questões que vocês enviaram, e eu vou começar com as questões que são dirigidas para os dois palestrantes. E depois tem umas questões específicas para o Paulo que se repetiram, e aí ele responde. Bom, duas pessoas perguntaram sobre o ato médico. Então, como os palestrantes veem o ato médico, que defende não apenas a prescrição de medicamento como exclusivo do médico, mas também a prescrição de tratamentos que competem a outros profissionais da área da saúde, como psicólogos, fonoaudiólogos e outros? Bom, é o seguinte, eu tenho uma posição, sempre tive uma posição extremamente liberal a respeito disso. Primeiro é o seguinte, eu acho que o médico, não é? O médico não pode ser canonizado como um semideus, como quer o Conselho Federal de Medicina, com esse projeto de lei, não é? Oriundo de um Senado que está na Câmara, não é? Já faz uns 4 anos, está na Câmara. Enfim, o problema é o seguinte, nós não podemos achar, não é, que o processo diagnóstico e terapêutico, não é, possa se encerrar, não é, em um único tipo de, ou uma única categoria profissional. Isto é uma grande bobagem, não é? Segundo, não é, eu fiquei espantado, porque, é claro que foi um senador que apresentou isso, não é, tem emendas de deputado e tudo, mas eu fico espantado com a ignorância do Conselho Federal de Medicina, que simplesmente desconhece que existem 7 categorias de prescritores de fármacos no Reino Unido. 7. 7. Lá prescreve remédio, não é? De forma, não é, ordenada, racional, inteligente, responsável. Lá prescreve médico, não é? O médico não pode prescrever qualquer tipo de remédio, como acontece no Brasil. Existem categorias de fármacos que só podem ser prescritas por especialistas autorizados para isso. Imunomoduladores, por exemplo. Vocês acham que um general practitioner, não é, em inglês, prescreve assim um imunomodulador? Seria uma insanidade. Na mesma hora, os colegas dele, não é, captando o fenômeno, não é, eles, não é, procurariam verificar qual o distúrbio mental que o colega estava apresentando. É evidente que é um distúrbio mental, não é? Porque não se pode, não é? Não se pode, não é, brincar com a vida das pessoas, não é verdade? Bom, depois, enfermeiros. Os enfermeiros, por exemplo, no Reino Unido, eles prescrevem mais do que os cirurgiões dentistas e que os farmacêuticos. De uns anos para cá, os enfermeiros têm uma grande força como prescritor no Reino Unido. Depois tem, naturalmente, farmacêutico pode prescrever, cirurgião dentista, não é? Obstetrizes também prescreve os fármacos relacionados ao ciclo
gravídico puerperal. E visitadores de saúde, que têm formação universitária, né, que vão no domicílio das pessoas, também prescrevem. Quer dizer, será possível que o Conselho Federal de Medicina desconhece isso? É espantoso. Isso há muitos anos que é assim, hein? Não é novidade agora, não, dos anos 2000, não. Incrementou-se agora. Muito bem. Então, eu acho, com isso eu quero dizer para vocês, que o problema não é saber, quer dizer, não é designar quem tem o direito de prescrever remédios ou realizar determinados procedimentos. Porque eu recebi por fax, não é? Ontem, uma prescrição, não vou contar de onde foi, não é? Uma prescrição em que o médico, não é? Escreveu paciente necessita de uma bota de ulna. Com L? Quer dizer, o problema todo é o seguinte: vamos caçar o registro desse colega? Ou então mandá-lo para a faculdade de medicina? Para aprender que não é assim que se designa a bota de ulna? Ele nem sabe que ulna foi um. É um epônimo. É um problema. Viu? Então. A questão toda é que a gente que lida com as prescrições no âmbito da prefeitura, eu vejo claramente, não é? E lá a nossa equipe não faz nenhum trabalho de censura, de restrição, nem coisa nenhuma. Nós fazemos um trabalho pedagógico. Para cada prescrição, por mais absurda que seja, é feito um relatório, quer dizer, é dada uma resposta que leva pelo menos 5 ou 6 páginas explicando o que é que tem que ser feito, com base nas escassas informações que nós recebemos. Acho que o Paulo quer falar também disso. Não, é só um pouco o outro lado disso, né, desse ato médico. É a mãe que chega para o pediatra e pergunta para ele com que idade está lá com o filhinho de 2 anos e com que idade ele acha que ela deve mandar o menino para a escola. E vocês sabem o que o pediatra faz? Ele responde. E sabe que formação ele tem para dar essa resposta? Nenhuma. E responde a partir de onde? Não é? A partir da própria subjetividade. Ele não tem outro lugar para responder. Ou então, quando a mãe pergunta, conta um pouco da vida sexual que ela tem com o marido e pergunta ao pediatra o que ele acha disso. E ele também responde, né? E foi quando eu me dei conta do que eu fazia que eu fechei o consultório de pediatria. Tem mais 3 questões, 4 questões aqui que também estão circulando no mesmo tema. Então, assim, um adolescente com transtorno bipolar precisa de medicamentos? Qual é a maneira de tratar a doença? Em quais situações os senhores indicam o medicamento? Convulsões, epilepsia, pânico, esquizofrenia, enurese ou não? Quais seriam os casos específicos em que a prescrição do metilfenidato poderia ser feita? E uma que eu acho que está bem interessante aqui para vocês, para a gente pensar. Criança de 3 anos de idade sendo medicada por neurologista. Remédio que, segundo a bula, não pode ser administrado para crianças e adolescentes menores de 18 anos. O que fazer? Este não é o único caso. Constantemente na escola estamos nos deparando com situações como esta e cada vez mais chegando a idades menores. Comece, por favor, Paulo. Bom, eu só vou começar dizendo alguma coisa que vai se estender um pouco às outras perguntas que eu recebi. Ah, que ótimo, assim você já... É um pouco, né? Enfim, em psicanálise a gente trabalha com 3 diagnósticos, né? Neurose, psicose e perversão, nada mais. Então, transtorno bipolar eu não sei o que é. E eu acho que tem muita gente que trabalha com esse diagnóstico e também não sabe muito bem o que é. Esse diagnóstico hoje é usado para muita coisa muito diferente.
Mas existe uma dificuldade, o que fala da força, não é, do diagnóstico psiquiátrico, é que as primeiras entrevistas em psicanálise, alguém vem com esse diagnóstico e você diz, deixa esse diagnóstico de lado e vamos conversar. E lá na quinta vez que ela vem, ela fala, bom, então, o transtorno bipolar, a gente fala, deixa isso de lado, e a mesma coisa vale para o TD, né, para o transtorno déficit de atenção, e também para a criança hiperativa. É muito difícil sair desse rótulo, muito difícil, mesmo num ambiente psi. Bom, então, transtorno bipolar, eu não sei muito bem o que é, mas eu não medicaria jamais, eu ia tentar saber do que se trata, né? E a pergunta é muito extensa, enfim, convulsões, epilepsia, isso está fora do campo psicanalítico, em princípio, né? Convulsões, sim, epilepsia, sim, isso faz parte do diagnóstico neurológico, né? Pânico nunca, com certeza. O metilfenidato, acho que era quando que isso poderia ter alguma utilidade, né? Eu acho que nunca, enfim. Pelo menos não na minha prática clínica. Bom, em relação à indicação de psicofármacos, seja em qualquer condição, no caso está se falando de transtorno bipolar, bom, evidentemente que eu não sou clínico, não é? Mas eu faço acompanhamento de uso de remédios. Quer dizer, eu exerço uma atividade, não é? Embora tenha formação médica e ter sido clínico no passado, a minha atividade é uma atividade de farmacoepidemiologista. Aliás, para que não pare nenhuma dúvida, acredito que não deve existir, a epidemiologia, não é? É um dos esteios da prática de saúde. O outro esteio é a clínica. E quando se é versado nas duas coisas, aí a gente já está saindo, né, da escuridão. E clínica não é só o médico que faz. Todos os profissionais de saúde fazem clínica. Agora, vocês vão de convir comigo, a maioria dos profissionais de saúde não conhece os fundamentos da epidemiologia. Essa é uma verdade também. Então, quando a gente analisa um problema, quer dizer, na nossa prática cotidiana, nós estamos diante de casos. Mas a gente tem que fazer o raciocínio também voltado para as populações. Aí, quando a gente faz uma epidemiologia, não é? Ela não é só epidemiologia descritiva, quantitativa, nada disso, não é? É uma epidemiologia que tem deve ter uma compreensão, não é? Feita por disciplinas do conhecimento das ciências humanas. Não podemos prescindir da própria sociologia, não é? De jeito nenhum. Então, ou da psicossociologia, não é? Melhor dizendo. Então, veja bem, quando um médico faz um diagnóstico de transtorno bipolar, eu, embora não tenha uma formação disso, eu tenho me valho da perplexidade que o ignorante deveria ter, como eu, não é? Diante desse diagnóstico. Porque eu vejo, eu concordo com você, embora a sua análise tenha, não é, uma vertente, né, diferente, não é, da que eu uso, mas há uma aproximação entre elas, porque é preciso, não é, saber, não é, exatamente quais os critérios que foram usados para fazer esse diagnóstico. Porque o que os médicos comunicam a gente, que fazemos acompanhamento e utilização, é simplesmente a CID, ou seja, a Classificação Internacional de Doenças. E vocês viram,
espero que tenham ficado convencidos, porque convencido disso eu já estava há muito tempo, da extraordinária fragilidade da classificação da nosologia das doenças mentais. É uma coisa espantosa. Espantosa. Eu, que não tenho formação psiquiátrica ou psicológica, sei disso. Há décadas que se fala sobre isso. Bom, então, concluindo essa parte, porque eu gostaria de comentar rapidamente isso aqui, eu acho que é preciso que os diagnósticos, não é? Acho que em toda parte, né? Não é só no Brasil. Esse diagnóstico, qualquer diagnóstico, não é, no campo de saúde mental, deveria ser fruto de uma reflexão de equipe. Não deixar isso só na mão do médico, não. Não deveria. Entendeu? Não deveria. E as terapias, esse processo tem que ser coletivo, porque a melhor terapêutica pode não ser a farmacológica. Pode não ser. Aliás, não, isso vale para qualquer doença que tenha etiologia, como disse o Dr. Paulo Schiller, porque tem as doenças que têm etiologias que não têm, né? Então é isso. Tem havendo. Você não consegue provar nada. Não consegue provar. Se uma pessoa tem uma queixa de pirose, não é uma azia tremenda, essa coisa toda, como eu recebi hoje um pedido de um fármaco novo, sob patente, para tratar um, não é? Já veio lá com um baita de um diagnóstico: doença do refluxo gastroesofágico. Aí eu fui olhar os documentos, as informações clínicas que obrigatoriamente tem que ser mandadas com esse diagnóstico, não é? Aí eu vi, primeiro, porque eu sempre peso lá, sempre peço, o peso e a altura do paciente. Esse médico, não é, tinha alguma coisa na cabeça, porque pelo menos ele pôs o peso e a altura, porque a maioria dos colegas não quer nem saber disso, não põe. Aí eu fiz o cálculo do índice de massa corporal e vi que a paciente tinha 36,4 quilogramas por metro quadrado. Aí eu disse, mas olha, não é possível. Vocês acham uma pessoa com obesidade, não é, quase mórbida, olha a linguagem da medicina, chegou perto de 40, obesidade mórbida. Então, ela estava a caminho da obesidade mórbida. 83 quilos, 1,51 m. Bom, aí eu fui ver o resto dos exames, tinha lá, olha, o único exame que estava alterado era uma endoscopia, quer dizer, o exame comunicado, era uma endoscopia em que mostrava leve gastrite, não é, erosiva na região do antro, do estômago. Então, a rigor, essa pessoa não tem esse diagnóstico, não é, Paulo? Você que é clínico. Então, eu, sabe, imagine, isso se repete, gente, todo dia, toda hora. Então, mandei uma informação detalhada, não é, científica, não critico ninguém, científica, não é, sobre qual a conduta que esse médico devia ter em relação a essa paciente. E comecei, perdi meu tempo, hein? Ou melhor, ganhei meu tempo, porque fiquei mais convicto de que eu sou médico nesse momento, não sou um arremedo de prescritor, não é? Eu comecei explicando as medidas, quer dizer, a necessidade do tratamento para redução do peso, sem remédio, naturalmente, e as medidas higiênico-dietéticas que se deve ter.
Até diz qual é o tipo de comida que a pessoa não pode comer, como é que ela deve dormir, não é? Porque senão não adianta, gente. Senão nós estamos dando remédio, estamos intoxicando a população. Então, se eu tenho esse cuidado, não é, que eu oriento a minha equipe, da qual eu não sou coordenador, hein? Sou apenas um membro, mas eu oriento a minha equipe. Olha, gente, o caminho é esse aqui. Por isso. Não é argumento de autoridade. Então, se eu tenho esse cuidado em relação a uma coisa supostamente simples, como é, não é, uma azia, imagine em relação a um distúrbio mental. Tem uma questão para o Paulo e depois mais uma que é para todo mundo, para os dois. Paulo, assim como forças presentes no campo social, um telefonema, tem relação com a produção de um infarto, questões distantes da mão do cirurgião cardíaco, que questões do campo social estão presentes na forma como os pais estabelecem as relações com seus filhos, para não nos tornarmos distantes dessas questões? Não sei se eu entendi direito. Foi a Adriana, não sei se ela quer se colocar. Quem é? Adriana, você quer falar um pouco? Tá. Quando você comentou do primeiro exemplo em relação à pessoa que tinha tido um infarto, você nos conta que está presente na produção desse infarto, inclusive o fato dele ter recebido um telefonema, assim como outras questões que talvez fizessem parte da vida dessa pessoa. E depois você contou algumas situações onde apareciam alguns problemas, formas de existir dos vínculos, né, entre pais e filhos que teriam relação com a produção de certos sintomas, né? Então, eu fiquei pensando, assim como o cirurgião cardíaco, o que ele vai poder fazer é operar esse coração, né? E isso é bom, porque isso vai fortalecer o paciente, inclusive para poder, quem sabe, lutar em relação a outras questões, para que o trabalho clínico não se torne uma cirurgia da alma apenas, né? Que tipo de questões sociais que você acha que está presente nesse enfraquecimento da autoridade, nessas dificuldades que se operam nos vínculos, né? E que talvez estejam presentes no trabalho clínico? Bom, eu vou tentar, não sei se eu tenho clareza. Eu ali, quando eu dei o exemplo do infarto, eu estava preocupado com achados, né, achados neuromorais, achados orgânicos em uma série de alterações ou distúrbios psíquicos. Dei esse exemplo só para dizer que o achado orgânico, o distúrbio biológico, não necessariamente identifica a causa, a origem de alguma coisa. Era isso só que eu queria dizer. Acho que a medicina, na maior parte das vezes, trabalha... Então, o que, que é? Então, em que lugar fica a obstrução da artéria coronária? Fica no lugar do mecanismo, mas não da causa. Então, a medicina, na grande maioria das vezes, trabalha com mecanismos descritivos das doenças, né? Na própria definição do que é psicossomática do DSM-4, as doenças psicossomáticas são ditas aquelas cuja causa orgânica é desconhecida, o que é um diagnóstico, o que é uma afirmação delirante, né? Porque com o tempo as causas orgânicas de muitas coisas, os mecanismos vão ser conhecidos e a psicossomática vai se reduzindo cada vez mais. Se existe algo social envolvido nessa, eu não sei se é isso, na fragilização da família ou dos vínculos ou na presença da paternidade, enfim... não sei dizer, mas eu não sei se na prática clínica isso importa muito, pelo menos ali quando a gente está diante de uma situação clínica concreta, né? Aí vai da história que cada um vai contar. Acho que houve nos anos 70, né, um movimento na psicologia, um movimento que eu chamaria de naturalista, né? Isso existiu juntamente com o movimento hippie, com a revolução sexual, com a mudança dos valores, enfim, em que se pregou uma liberação de determinados valores também na vida familiar, né? Então, não temos mais pudores, a gente
vive sem roupa em casa, a gente não tem o que esconder, a gente fala de sexualidade de qualquer jeito. Eu acho que esse tipo de coisa provavelmente sim teve uma influência no aumento de determinado tipo de sintoma que aparece na clínica. A outra coisa, talvez o movimento feminista. É por aí que você perguntou? Não sei. Não. Mas é por aí que você perguntou? Eu não sei se é isso. Existe em praticamente todas as culturas, né, em todos os tempos históricos, uma valorização, é longo, eu vou procurar não me estender muito, mas uma valorização maior do sexo masculino, né? Isso a gente sabe. É o sexo do que tem, né? Do que tem pipi, e aí o sexo feminino é o que não tem, né? Essa questão do ter e do não ter é o que está na base, na origem disso, dessa construção cultural. Então, desde sempre, o sexo que tem, quem tem vale mais, né? Quem tem cartão de crédito, carro bonito, enfim, quem tem qualquer coisa vale mais do que quem não tem. E daí essa valorização, e daí dá para se pensar também na razão da incidência maior desses grandes distúrbios psíquicos no sexo masculino, né? A gente tem uma explicação aí bastante simples, e é uma coisa presente nas histórias familiares. O movimento feminista, que muito justo, né? De busca de um equilíbrio, de uma igualdade, né? No campo social, político, econômico, das mulheres, diante dessa prevalência da sociedade patriarcal, não mudou dentro de casa uma coisa, de que a mãe, quando tem um filho homem, vai valorizá-lo mais, né? Mesmo que ela tenha participado do movimento feminista. Então, eu acho que, no limite, essas estruturas que a gente vê na clínica não sofrem muita influência do que acontece no campo social. Se você reconstruir as histórias familiares, é coisa que eu, né, que eu, é como eu trabalho com crianças, toda a árvore genealógica, e a gente procura se estender o mais para trás possível, a gente vai ver que as histórias familiares ali atrás, né, antes da mulher trabalhar, antes, enfim, eram muito semelhantes, né? Aqui não ia amamentar, contratava uma ama de leite, ela não precisava trabalhar. Então, eu acho que as situações são muito semelhantes, os males são sempre os mesmos. É assim que eu penso. Gente, nós vamos então finalizar agora, agradecendo a presença de vocês. E nós temos agora o lançamento do livro, a Bia vai falar aqui para a gente. Bia, vem. Obrigada, viu? Obrigada por tanto. Gente, então, queria convidar a todos para o lançamento do livro Medicalização de Crianças e Adolescentes, que foi idealizado pela mesma equipe que organizou esse seminário e que pode ser um instrumento muito interessante para a gente, porque é uma coletânea de textos vindos de diversas áreas do conhecimento, da psicologia, da medicina, da pedagogia, da fonoaudiologia, pensando, trazendo fundamentos e trazendo práticas diferenciadas numa perspectiva não medicalizante. E, além disso, traz também uma lista de literatura toda na nossa perspectiva, né, antimedicalizante. O lançamento vai ser agora na livraria da Unip, que é em que andar? É aqui no térreo da Vergueira. A livraria é no térreo, viu, gente? Enfim, queria ressaltar que eu acho que esse é um instrumento que a gente tem muito importante para a gente espalhar, para a gente estudar, para a gente divulgar o que a gente discutiu aqui nesse seminário. Obrigada. Gente, só um minuto. Tem uma questão que foi repetidamente feita para o Paulo e a gente acabou não tendo tempo para que ele respondesse. Então, quem quiser vir aqui conversar com ele sobre a questão da hiperatividade... Né, dos tais 100%. Pode vir. Do 100%. Pode vir aqui que ele responde, conversa um pouquinho. Responde agora? Então, tá bom. Pode responder. Tá bom. Ele vai ler uma delas, que eu acho que fica mais fácil para as pessoas saberem. Tem muitas questões sobre hiperatividade, né? Eu falei o tal do 100%, eu já me arrependi de ter falado, mas enfim.
Gostaria que explicasse melhor a afirmação 100% das crianças hiperativas são crianças eroticamente excitadas. Eu antecipei um pouco dessa resposta quando eu disse que em psicanálise a gente trabalha só com 3 diagnósticos: neurose, psicose e perversão. A criança hiperativa, como eu disse, né, criança hiperativa para mim é um sintoma ali presente, não é um diagnóstico. O que foi? Está baixo? Quer trocar o microfone? Não, acho que está. Está dando para ouvir? Então, funciona apenas como um sintoma, né? Algo que aparece fenomenologicamente. O que eu posso dizer da prática clínica é que, quando a gente está diante de um menino, ele costuma vir já, muitas vezes, com diagnóstico de hiperatividade ou TDAH, eu me vejo diante de uma criança hiperativa, né? E eu diria que, na prática clínica, essas crianças são crianças eroticamente hiperexcitadas, né? Por uma relação muito simbiótica com a mãe e uma paternidade muito frágil. Existem outras questões sobre isso, sobre atendimento, tal, se alguém quiser depois aqui vir conversar. Tá? Alguém quer falar alguma coisa? Não? Então, finalizamos, agradecemos. Então, quem quiser conversar com o Paulo sobre isso, ele está à disposição. Alô, pessoal, antes de vocês saírem, só um recado. Enquanto estiver sendo feito o lançamento do livro, nós vamos estar vendendo um CD da Orquestra de Birimbaus, que se apresentou ontem. Aquelas pessoas que tiverem interesse, junto ao lançamento do livro, o CD estará à disposição. Só lembrando que o lançamento é na livraria que fica... ao lado do restaurante, no térreo. Tá bom? Obrigado.